Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, este dia tem vocação sagrada na BMI da Simo, a Nessan Graça Marão Magnian. E a celebração Eucaristia, ordenação episcopal, Bispo Fon e a Igreja Catedral Bocau, sexta semana, né? Arcebispo Arquidiocese Metropolita Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, STB, até tem, emane bem Mactau Esperança e Amaroma, emane se retang na Roma e Rani Moris. O homem viajante levantado pela esperança, esperança. Makhalu emanebe emabel hamri launa fatin hakat ba oin hodimehi ba futuro emanebe tau esperança e amarauma samarai metin hakat na fatin hodihateke sabala lehen harehetan horizonte sira esperança nian no ianeba ma destinação ikus ba ema fierna in sira. Garantia vai ter a viagem existencial no espiritual Hatur Jesus Cristo nele o fua nebetehan. Hau, hamutu, hoimi lorloran, to mundo nia rohan. Promessa ne perene, catag vale banafate e momento hot. E a experiência hotu tan Cristo maqui Manuel, maroma coita. Nia mai harinha tenda e talet. A tumores, lau hamutu coita, lorita fila fale e bamaroma. Missão da Nebe é mais da cima, tuir cardeal, laos fusic deit, mai be precisa haklake no hanorin e mahotu, conabana e maroma, no servi rodomi. O enhira maroma kahu interpela, e é mais da niamores, nia tama, ori fo convite ida, nia bolo, ba missão ida. No enhira é mahatene rona, no obedece maroma. É mahu lao ia percurso cada lanfong de maroma grasi magia. Ia ne mag história vocação hahu. Ane sa itahare ia Abraão ne vocação Moisés, Maria José, ne mos Pedro no apóstolo sirania vocação. No itahoto maroma bolo vocação comum. Mag atumores ia santidade. E a missão na profissão é bem itaideida que halo e amores lorlorum, o aira itahalo, rodia, tu ir maroma que minha cara, maxei lori ita, bamores santo. Dom Virgílio entrega insígnia episcopal Hanessa Mitra Cadeli Cruz Pastoral no Baculu, ba Dom Leandro Maria Alves, rodi servi diocese Bocau. Igreja Católica Timor-Leste marca história fom. Tamba Badala Ulu realiza a ordenação episcopal Iha Timor-Leste. Equipa cobertura, GMN.